Vejam o Real. Magnífico este backflip. E o Fato Fati não fica atrás. Não fica atrás e faz um magnífico. Os dois Bell Rolls estão em sintonia. Pestam backflip, Bell Roll. Fantástico. Bell Roll com ar. Backflip. Espera, Federico Fati. Agora um belo roll sem mão. Eu muito sinceramente também não gostava de estar no pelo de Júlio. Backflip, só com uma mão. Aí está o Nassi. Mais um belo roll de Calhandre com uma...